guarda-roupa da entrada da casa. Guarda-roupa que colocamos as jaquetas e alguns sapatos, né? Para vocês que são novos aqui no nosso canal Brasileira na Noruega, meu nome é Luísa Vick, eu moro aqui na Noruega há 4 anos e nesses últimos meses ou nessas últimas semanas eu comecei a falar um pouco sobre a história da Noruega. Então, gente, se vocês gostam mais, na verdade, quem me acompanha aqui antes e gostava mais de vlogs, escrevam aí no canal ou no comentário para eu ficar sabendo. Mas não desistam do nosso canal, porque depois de maio, provavelmente, eu voltarei com os vlogs, após maio. E agora é só um período sobre história, né? Acho que após março, na verdade. Depois de março eu começo a gravar, talvez, os vlogs. Mas é porque, assim, me desmotivou um pouco mostrar o meu dia a dia, a rotina, porque eu já tem muita gente que tem muito mais tempo, tem mais tempo do que eu se dedicando aos vlogs, né? E eu achei melhor usar o meu tempo no YouTube dividindo um pouco de conhecimento com vocês sobre a história. E também isso me ajuda, que eu também estou aprendendo, né? Eu estou aprendendo sobre a história da Noruega. Então me ajuda a, quando eu repito a história em português, me ajuda a assimilar melhor o conteúdo na cabeça. Então, gente, depois de março, talvez, né, eu creio que sim, voltaremos com os vlogs, tá? E lembrando, não tenho, não estou nas redes sociais, só aqui mesmo. Não uso Snapchat, nem Instagram e nem estou usando Facebook, nada. Eu tô dando a informação porque às vezes alguém me pergunta, né, ah, Luísa, qual é o seu Instagram? Por que você não usa Instagram? Então, por vários motivos, se você me perguntar, ah, por que você não tá mais usando muitas redes sociais? São vários motivos. Alguns dos motivos eu já falei num vídeo anterior, né? Eu já falei com vocês antes sobre isso. Então, se bem que às vezes eu acho, às vezes eu penso, ah, será que eu deveria ter? Porque as redes sociais ajudam a pessoa a divulgar o canal, né? Mas tudo bem. Por que o Conselho Nacional Norueguês enfraqueceu? O que aconteceu em 1536? Gente, logo após a peste negra, que aconteceu, na verdade, em toda a Europa, a Inglaterra sofreu muito com isso. Eu estava até vendo um vídeo sobre a peste negra na Inglaterra. Toda a Europa sofreu com a peste negra. Mas o foco aqui é a Noruega, né? Então, depois da peste negra, o poder da Noruega foi mais enfraquecido, porque, como eu já falei antes, a Noruega sofreu mais, ela teve uma pior consequência com a peste negra do que a Suécia e a Dinamarca. Então, a partir do momento que eles sofreram mais, perderam mais gente, morreu muita gente. Então, gente, em 1537, quando o rei da Dinamarca, Christian III, assumiu o poder, ele exigiu o trono norueguês. Então, a partir daí, né, em 1537, eles resolveram tomar mesmo posse oficialmente da Noruega. 7. O chefe do conselho da Noruega se encontrou com o bispo Olav Engelbrektsson e fugiu. Eles dois fugiram. A partir de então, a Noruega foi governada a partir do conselho de Copenhague, porque em norueguês fala Schopenhagen. Então, gente, o conselho nacional da Noruega desapareceu para sempre. Então, gente, resumindo, eu não quero me estender muito, né? Vai ser um curto vídeo, um pequeno vídeo. Se vocês me perguntarem, ah, Luísa, a Noruega é um país independente? É um país livre e independente? Sim, porque já me perguntaram.
Teve uma pessoa que me perguntou se a Noruega é dominada pela Inglaterra. Então, não, gente. Hoje, né, nos anos de 2020, a Noruega, sim, é um país independente. Mas em 1537, a partir de 1537, a Noruega foi dominada, sim, pela Dinamarca. E isso durou por muitos anos. Depois ela passou a pertencer à Suécia, e depois da Suécia é que a Noruega conseguiu a independência total, né? Mas isso aí foi uma. Demorou muito para a Noruega chegar a ser independente. Tem muita história, muita política, muitas coisas que aconteceram nesse período de tempo. Então, gente, nos anos de 1500, os reis, a hierarquia aqui da Noruega não era decidida por questão assim genética. O meu filho vai ser, por exemplo, eu sou rainha, meu filho é príncipe, né? Como existe ainda hoje na Inglaterra. Não era assim. Nos anos de 1500 aqui na Noruega, um general, na época da guerra de Napoleão, por exemplo, um general poderia se tornar um rei, né? Não era monarquia, era democracia. Mas depois, né, começamos a ou eles, né, começaram a ter a questão da monarquia. Então, gente, a Noruega pertencia à Dinamarca. Era totalmente dominada pela Dinamarca. Eles até se denominavam como dinamarquês norueguês, tipo o rei da Noruega, o rei da Dinamarca, que também era o rei daqui, né? Frederico III, por exemplo, ele é chamado de Dansk Norsk Kongen, ou seja, dinamarquês norueguês, o rei dinamarquês norueguês. Vou escrever aqui para vocês. Coloca só o hífen assim no meio, porque é uma palavra só, quer dizer, significa uma coisa só. Dansk Norsk, entenderam? Tipo, tem gente que casa, um exemplo, né? Tem gente que casa, aí quer deixar o nome do pai, né? Ou da mãe como sobrenome, aí pega o sobrenome do marido, aí coloca só o hífen assim no meio, né? Então é assim que eles fazem, porque eles colocaram um nome só, juntaram a palavra, ficaram nome só. Dinamarquês, norueguês. O rei da Noruega era dinamarquês, norueguês. Apesar que o sangue dele mesmo, a origem dele era dinamarquesa, e a esposa dele também, e os filhos deles também eram dinamarqueses. Mas no papel, oficialmente, eles eram dinamarquês, norueguês. Então, gente, em 1660, o Frederick III, que era o rei da Dinamarca e da Noruega, ele ficou enfraquecido após uma guerra contra a Suécia. Então, quando ele se enfraqueceu, foi convocado para uma reunião em Copenhague com a burguesia, a nobreza e os padres. E lá foi decidido dar ao rei terceiro e seus descendentes herança ao trono. Dessa maneira, o rei formou uma monarquia da qual a Noruega se tornou parte. Ou seja, após a guerra, né, o Frederico III enfraqueceu, uma guerra pequena, não foi uma guerra muito grande, uma guerra da Dinamarca contra a Suécia, ou uma guerra da Suécia e a Dinamarca. O rei ficou enfraquecido porque a Suécia tinha mais experiências com guerra do que a Dinamarca e a Noruega. Tinham mais soldados, né, soldados mais preparados e tal. Então, o rei
Frederico III se enfraqueceu e depois eles decidiram, né, lá em Copenhague, decidiram a. Então vamos fazer assim, vamos mudar essa lei. Vamos agora colocar herança nisso aí, tipo, os seus filhos agora vão poder ser príncipe, porque assim fica mais seguro, né? Porque, tipo, se ficasse acontecendo mais guerras e toda vez a Dinamarca, a Noruega perder as guerras, eles corriam um risco grande, maior, de perder o trono, né? Então, por isso que foi que eles decidiram essa regra de monarquia. E, consequentemente, a Noruega teve, a partir daí, um pouco de mais chance, né? Aumentou a chance de fazer parte disso, né? Porque mesmo que Frederico III e a sua esposa tinham sangue dinamarquês, oficialmente eles eram Dansk Norsk, eles eram dinamarquês norueguês. Então, no futuro, eles começaram também a se casar, né, com norueguesas, mas isso não vem ao caso. Agora, o que eu quero falar aqui é a questão de quando a família real da Noruega começou a a usar a monarquia, né? E essa questão, começaram a usar essa questão do trono ser herdado por causa da herança genética ou Etterkommen. Gente, não é fácil, gente. Tem gente que pensa que. Gente, desculpa, eu vou dar uma parada aqui pra falar um pouco. Que tem gente que pensa que, ah, Luísa. Ai, sei lá, eu já vi gente criticando uma pessoa que passa um tempo nos Estados Unidos e volta com um sotaque pesado, inglês. Mas não é fácil, gente. Toda vez que eu tô falando aqui com vocês, vem palavras em norueguês na minha cabeça. Etterkommen é tipo os filhos dos filhos, né? E eu não tá vindo essa palavra em português agora, mas deixa pra lá. O objetivo hoje não é falar sobre meus conflitos. Olha aí, gente, como sempre, eu vou falar um pouquinho sobre o tempo, como é que tá o tempo hoje, né, aqui na Noruega. De manhã cedo, a minha prima colocou um vídeo no WhatsApp, um vídeo assim, bem curtinho, maravilhoso, ela passeando na praia, nas praias de Alagoas, né, que eu amo, você sabe que eu amo, e eu mostrei o meu vídeo pra ela. 8h15, olha. Também. Então, a escuridão, gente, está indo. Até as. Deixa eu ver quando começou a clarear. Foi às 10. A escuridão vai indo até às 10 da manhã. A partir das 10, o tempo começa a clarear, né? Estamos no mês de janeiro. Então, em fevereiro, o tempo vai começar a clarear a partir das 8, talvez, né? Em março vai começar a clarear um pouquinho antes. E assim vai, até chegar o verão. E no verão nós temos o sol da meia-noite, né? Que vocês já sabem, eu já mostrei aqui no nosso canal o sol da meia-noite, né? Fica tudo iluminado. Então aqui é 8 ou 80, né, gente? Ou tá muito escuro, no inverno é o tempo do escuro, da escuridão, ou tá muito claro, que é no tempo do verão. Hoje eu falei um pouco sobre a monarquia norueguesa que se iniciou em 1660. Hadebra! Thank you.